Ó, deixa eu fazer uma imagem aqui dos... Ih, ficou muito escuro, rapaz. Os blogueiros sujos estão tudo aqui. Vai sair tudo amanhã na Veja, tá? Ó, vou sair tudo amanhã na Veja. Deixa eu colocar aqui a cara de todo mundo. Todos os blogueiros sujos vão sair amanhã na Veja, hein?